Grab your gear, let's go. Last is on paper. He's on lock.
Ted Upper Bell, put Ted Upper Bell. Half HP. Olha, se isto descorte. Só se ligou, não me estás a ouvir? Não, para mim isso é isto. Não deve ter lagado então. Há problema. Já entra. Comeu na boca. Ah, tu és muito bom. Ah, poc. Super Belt. Está no avião, Rodrigo. Rodrigo! Ah, ok. Eu pensei que estavas-me a falar para o Discord. Já estou a ver. Só que no Discord, tipo, no Discord não. Se foste... Ai, fodei, vai para o caralho, rosto de merda! Cala-te, rosto de merda, filha da puta. Tu meteste-te à minha frente no longa. Eu sei, eu fui burro, só que eu não consegui falar ouvir, para ti. Já estou a ver Discord, estou a ver Discord. Não tá, não. Final. Estou a jogar muito Vigal. O gajo com o gajo está a comer balazes destes, gajo.
fucking green, you block me. This ghost is back. Puter puper bel, puter puper bel. They are saying they think we are with Hack and they are not.
Sai da frente, filha da puta! Throwing a grenade.
Belt, Putted Upper Belt. Another long.
It's the blue ace, man. Fucking purple. It's my AC. I'm not your friend. Pass, pass now, pass now, pass now. Don't shoot me. I shoot you first. You die, man. No, motherfuckers. What? You can't do this. You are crazy, cause I'm gonna die, man. I'm gonna die, cause of this. You say. Play very good, so welcome, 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 welcome for our Frias game. Welcome, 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 Frias game. Time for talks over.